França despede de Jacques Hamel, o sacerdote octogenário que foi degolado na semana passada na igreja Saint-Étienne-du-Rouvray, na Normandia, em França, por dois extremistas islâmicos que juraram lealdade ao Daesh. Mais de 2.000 pessoas reuniram-se na Catedral de Rouen para assistir ao funeral. Jacques Hamel, de 85 anos, conduzia a celebração matutina quando dois jovens islâmicos entraram na igreja e fizeram reféns o sacerdote, duas freiras e dois fiéis. O sacerdote acabaria por ser degolado e os assassinos foram abatidos pelas forças de segurança. Alguns membros da hierarquia da Igreja Católica Francesa marcaram presença. Os ministros franceses do interior e dos negócios estrangeiros, Bernard Cazeneuve e Laurent Fabius, fizeram questão de assistir às exéquias. Vários muçulmanos quiseram também presenciar a cerimónia, que foi marcada por fortes medidas de segurança. O assassinato do sacerdote chocou a sociedade francesa, não só os católicos, mas os muçulmanos também, que fazem questão de repudiar este ato de barbárie.